vídeo hoje é esse aí. Chaveirinho juntamente Gabriel TTT. Vou atravessar aqui pra nenhum carro atrapalhar. E lá embaixo. Eita, que frio, mano. E é meia-noite. E aí, meu brother? Tá bom ou não? Tá bom, né, velho? Deu alô pra galera aí no canal? E aí? Aí é o Gabriel TTT. Hoje eu tô de copiloto. Você tá mó baiano hoje? E aí, baiano? Vê a roupa pra galera aí no canal? É o baiano. Legends, Gabriel, the best. E essa banana aqui, mano? E a banana aí? É, papai dele, você esqueceu que agora. Ei! O carro é bonito, viu, Deus? Tava dizendo aí, você tava falando até que nem nós daqui do Nordeste, mas do Pernambuco. Mas vocês tinham tomado os caras, voltou a ser baiano. É baiano. Quem tem sonho é eu. Aí você é de Tanhuaçu? Oi. Sou de Tanhuaçu ou sou de Conquista também? Sou de Barra do Choro. Quem passou teu contato foi o Robertinho, pô. Ah? Robertinho, ele postou uma foto dele no estado de 4 horas no ombro. Ah, disse, ele vai passar. Eu vou tirar umas fotos dele depois. Aí ele disse, tem um contato que tem não, ele mandou. Te manda uma vez pra tu. Pra mim. Eu lembro não. Oi? Caga bonito da pista, entendeu? Vai só tirar umas fotos. Né? Vai lá, dá pra carregar a mão. Aí, fica doido aí. Ah,
sabe? Cabo, porra, peraí. Vai depois aí, galera. Aí se não vai ficar, não, peraí. Se ele não vai caber, não, senão vai ficar só o cinto do correio, cara. O nome raça vai ficar embaixo. Então, vai de acima agora aqui na beirada. Mas aqui não. Né? Vai diminuir, pra se descer aqui, entendeu? Não é igual isso aqui, ó. Aqui fala. Vai me pensar aqui, tá? Não! Aqui, ó. Vai de acima aqui, o botão da porta. Botar adesivão e depois, né? Um cantinho de para-brisa. Meu nome? O azulão. Do GBN. GBN. Tá pior que eu, Deus. Tá bom. Mais aonde, meu irmão? Vai com Deus, meu brother. Esse. Ui, corre. Deixa eu voltar, volte a zoom. Isso daí foi mal um vídeo. Deixa o like, comenta se vocês estão ligados, né? Como é que é já? É nóis, viu? Compartilha com os amigos aí, pô. Bora crescer essa bagota. Só o negócio pra casa, porque Gabriel juntamente Chaveirinho. Só de boa.